canal 616. Esse é o 14º canal 616 e o 2º especial de Natal. Ho, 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 Feliz Natal! Ué, chega sem avisar. Como é que eu sabia que era eu? Acho que uma barbinha de camelo vai me enganar. Tá, e cadê o coveiro? Ele falou que ia vestir de duende aqui hoje e eu tô pagando mico sozinho. Você tá por fora. Enquanto a gente tá aqui a 34 graus na Paulista de Papai Noel, ele tá passeando. E pra variar, a gente mostra os vídeos. Ele tá lá no Rio Grande do Sul, tá? Tá, roda aí então. Pessoal da Marvel 616, aqui é o Coveiro em Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul, para mais uma missão no nosso site. Daqui a pouquinho eu vou estar me encontrando com o Tio Rafael Brizola, redator dos nossos sites aqui em Porto Alegre, para mais uma missão. Ele vai estar buscando a Quanta, que é uma escola de quadrinhos que vem em São Paulo, e filial aqui no Rio Grande do Sul, para falar sobre os trabalhos dele, não só da Marvel 616, mas os trabalhos independentes. Então, a gente está saindo daqui a pouco e vocês esperam aí no próximo bloco, tá ok? Quanto Coveiro é a equipe 616 gaúcha? Vai até a quanto a gente fica com um bloco de game? How did you have against the master of magnetism? Comecemos a parte de games com algumas novidades de Marvel vs Capcom 3. Desde o fim da Comic Con de San Diego, mais alguns novos personagens da Marvel foram revelados. São eles Magneto, MODOK, Mulher Hulk e Tempestade. Esses quatro se juntam a Grimmsson Viper de Street Fighter, Zero da série Mega Man X, Nathan Red Spencer de Bionic Commando e Sir Arthur, o cavaleiro baixinho de Ghosts and Goblins. Também temos mais um trailer desse jogo, que certamente é um dos mais aguardados para 2011.
Agora falemos de X-Men Destiny, um jogo ainda muito misterioso anunciado durante a Comic Con e produzido pela Activision. Pelo que foi divulgado até agora, a promessa é que seja um dos games de RPG de maiores possibilidades e variações de destino, com foco nos mais famosos personagens da Marvel, os mutantes. O novo trailer que você pode conferir a seguir já dá ao menos uma boa ideia de como serão os gráficos. I know what it feels like to be different. But you don't know what it's like to be in a war. It changes you more than any mutant power ever could. The line between right and wrong blurs. And it's hard to see the greater impact of your every choice. No matter where your ultimate loyalty lies, always remember, your genes don't decide your destiny. You do. E para fechar com grande estilo o bloco de jogos desse ano, trazemos para vocês o novo trailer de Thor. Legend tells of a hammer imbued with the powers of the storm. It is said that only one may wield it. The bravest, the mightiest, the most powerful of Asgard's heroes. His enemies know him as the God of Thunder. He is Thor. Victory or Valhalla! So like your father, brave, strong, and foolish. The sons of Mustard.